Yes. Good afternoon, everyone. I am very happy to see some of you for going lunch until later to be here to hear this case. I salute the delegation. That's you. Okay. The delegation of the illustrious state of Brazil. And thank you for being here. And the distinguished representative of the alleged victims, Fergus, and others. I declare the public hearing of this case open. And this is case 12781, Indigenous People of Raposa Serra do Sol. Ingarico Marcusi Patamona Terpang and Wapachana. Thank you. We go against Brazil. I now give the floor to the Executive Secretary. I now give the floor to the Executive Secretary. What's happening? Just want to double check that. They've only just arrived. Gracias, Presidenta. Yeah. El presente caso, esperamos a que la representación del Estado tome asiento. El presente caso se relaciona con la presunta responsabilidad del Estado por las alegadas afectaciones a la propiedad colectiva de los pueblos indígenas de Raposo, Serra do Sol, en particular sobre el alegado plazo irrazonable en la titulación de sus tierras y territorios tradicionales, la presunta falta de saneamiento de los mismos y el impacto que habría tenido en el uso y disfrute de sus recursos naturales y en el ambiente. El 23 de octubre de 2010, la Comisión aprobó su informe de admisibilidad número 125/10, en donde se declaró la petición admisible en relación con los derechos establecidos en los artículos 4, 5, 8, 12, 21, 22, 24 y 25 de la Convención Americana, en relación con los artículos 1.2 y 2 del mismo instrumento, así como los artículos 1, 2, 3, 8, 9, 18 y 23 de la Declaración Americana. La presente audiencia tiene por objeto profundizar los alegatos de fondo de las partes y recibir información sobre la situación actual del caso. Gracias, Presidenta. Thank you very much, Madam Executive Secretary. The presentation of the parties' arguments will then begin. The petitioners will have 25 minutes to present its arguments, their arguments. Then the state will have 25 minutes to present its arguments. Subsequently, if the petitioners so desire, they shall have 5 minutes to exercise their rights of reply. And the state shall have 5 minutes to exercise its rights to a rejoinder. Finally, the commission will ask questions of the parties. I now give the floor to the petitioner for their presentation. 25 minutes. Thank you, Madam President, and congratulations on being reelected again. I'm not going to speak too much. My friends in Brazil, who unfortunately weren't able to get visas to come here, are going to do the talking today. So first we have my friend Evo, who is legal counsel for CIR, the Indigenous Council of Roraima, the biggest indigenous organization in that state in northeast Brazil. And Evo is going to speak, and then if there is a need, his colleague Maria will also speak after that. She's also a legal advisor to CIR, the Indigenous Council of Roraima. Thank you. Please go on. Boa tarde.
Excelentíssima senhora presidente da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, excelentíssimos senhores e excelentíssimas senhoras comissárias da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, senhores e senhoras advogados e advogadas presentes nesta sessão, excelentíssimos ministros e representantes do Estado brasileiro, ilustre equipe da comissão. Sou Ivo Cipio Aureliano, advogado indígena, atuo no Departamento Jurídico do Conselho Indígena de Roraima, mas eu prefiro ser chamado de Ivo Makuxi, porque carrego o nome do meu povo indígena, o povo Makuxi, que também habita a terra indígena Raposa Serra do Sol. É uma responsabilidade enorme defender o nosso povo e é um desafio continuar o legado e acompanhar este caso perante a comissão. Antes de começar a minha fala, quero destacar que o coordenador-geral do SI, da minha organização, senhor Edinho Batista de Souza, gostaria muito de participar dessa audiência, mas infelizmente ele não pôde porque está organizando, está acompanhando a equipe do presidente Lula, estão organizando a visita do presidente que vai participar da 52ª Assembleia Geral dos Povos Indígenas de Roraima na próxima semana. E nós, o CIR, convidamos o presidente e ele aceitou. Então, estamos nos preparando para recebê-lo. E se fica gravada essa sessão e disponível, as lideranças indígenas assistirão durante a realização da Assembleia, porque este é um caso lembrado pelas lideranças em todas as reuniões e eles têm esperança de que a comissão... É uma organização indígena representativa dos povos indígenas de Roraima, que faz parte da Amazônia brasileira. E, neste caso, vem perante a comissão em nome dos povos Makuxi, Wapixana, Taurepang, Ingaricó e Patamuna, da terra indígena Raposa Serra do Sol, manifestar e, ao final, requerer. O que levou a presente caso perante a comissão em 2004 foi a demora excessiva por parte do Estado brasileiro de reconhecer os direitos territoriais dos povos indígenas da Raposa Serra do Sol e as graves violações aos direitos humanos. Diante da gravidade, na época, os peticionários solicitaram medidas cautelares a fim de proteger a integridade física das vítimas até que fosse finalizado o processo de reconhecimento da terra indígena. Nesse sentido, em 6 de dezembro de 2004, a comissão outorgou as medidas cautelares solicitadas. E, recentemente, tivemos reunião com o setor de medidas cautelares diante do perigo e de consentimento de várias violações e danos irreparáveis também em razão do avanço de garimpo aqui no estado de Roraima, principalmente nas terras indígenas, que tem causado a poluição do meio ambiente e levado várias violências para dentro da terra indígena Raposa Serra do Sol. O mundo conhece esse caso, Raposa Serra do Sol, é um caso emblemático. E queremos citar que, inclusive, no dia 20 de agosto de 2008, o senhor James Anaya, relator especial da ONU, visitou a terra indígena Raposa Serra do Sol e viu de perto as graves violações de direitos humanos. E em 2016, também, durante a missão oficial no Brasil, a relatora Vitória Tauli Corpus relembrou o caso Raposa Serra do Sol como um caso emblemático. Hoje, Raposa Serra do Sol conquistou muitas vitórias, mas durante o embate jurídico, principalmente na ocasião do julgamento do caso Raposa Serra do Sol pelo Supremo Tribunal Federal do Brasil, criaram 19 condicionantes sob o argumento de garantir a soberania nacional sobre as terras demarcadas. Tais condicionantes hoje restringem os direitos territoriais e violam o direito de consulta dos povos indígenas e trouxe um debate sobre a tese do marco temporal que hoje no Brasil ameaça os direitos indígenas. Hoje os povos indígenas da Raposa Serra do Sol estão sofrendo com uma série de ameaças e violações de direitos humanos ao seu modo de ser, de viver, autodeterminação e sua organização social, especificamente em decorrência do avanço de exploração ilegal de minérios
e a insegurança jurídica por causa das 19 condicionantes que foram impostas pelo Supremo Tribunal Federal. A decisão do Supremo, inclusive, significou a perda do parte do território para as sedes dos municípios Iramutã, Pacaraima e Normandia. E hoje a terra indígena Raposa Serra do Sol tem uma população de 30.838 pessoas e num total de 238 comunidades indígenas, que são subdivididas em quatro grandes etnorregiões: Serras, Surumu, Baixo Cutingo, Raposa e a microrregião Ingaricó. Esses são os dados oficiais, inclusive, da Secretaria Especial de Saúde Indígena, que é um órgão vinculado ao Ministério da Saúde. A Raposa Serra do Sol é uma terra indígena localizada na área de fronteira entre Venezuela, Brasil e a República Cooperativista da Guiana. A fronteira não é controlada pelo governo e cabe aos povos indígenas as ações para sua proteção e proteção do seu território. E é de fácil acesso para os invasores, por via terrestre, o que facilita a entrada de garimpeiros que insistem em invadir a terra indígena para explorar minérios. Hoje, o povo indígena Raposa e Serra do Sol sofre com várias violências. Sofrem com garimpos ilegais que aumentaram nos últimos anos. O governo não consegue fazer a fiscalização e cabe às comunidades fazer. Só que as ações de proteção realizadas pelas comunidades são atacadas pelo próprio governo, inclusive o governo do estado de Roraima. Isso quer dizer que os motivos que levaram a abrir o caso em 2004 seguem até hoje. Nossas lideranças que fazem proteção contra o garimpo ilegal são atacadas e ameaçadas. Em setembro de 2022, a casa de uma liderança foi queimada pelos garimpeiros. Coordenador das atividades de proteção é ameaçado, inclusive, pela polícia local e continua sendo perseguido. Em novembro de 2021, 12 lideranças indígenas foram baleadas. Eles todos sofrem sequelas dos ataques. A justiça segue não fazendo nada. Até hoje, existem vários pedidos concedidos pelo governo federal às empresas de mineração para pesquisas e lavra mineral na terra indígena Raposa Serra do Sol. Temos leis estaduais que incentivam a invasão de garimpeiros ilegais. Uma lei, por exemplo, proibia a destruição de máquinas apreendidas nas operações de combate ao crime. A lei foi comemorada, inclusive, aqui em Roraima, com churrasco na frente da Assembleia Legislativa do Estado de Roraima. Mas, infelizmente, a lei foi declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Mas a notícia não chegou aos garimpeiros e eles continuam dentro das terras indígenas. As leis, os discursos e as omissões do governo criam expectativa de que o garimpo é legal, que quem pratica fica impune. Estamos vendo isso hoje. O Congresso Nacional Brasileiro quer dar anistia a todos os invasores e agressores. Existem projetos, inclusive, de grãos que querem criar e aumentar a fazenda de soja e milho transgênico na Raposa Serra do Sol, que é um projeto do governo estadual. Com a retirada de garimpeiros hoje da terra indígena Yanomami, aumentaram as pressões sobre a Raposa Serra do Sol e outras terras indígenas de Roraima, como terra indígena Waiwai. E quando denunciam, as lideranças são ameaçadas de morte. Inclusive, o coordenador-geral do CI teve que mudar de sua casa e está alugando outra casa por questão de segurança pessoal de sua família. O governo federal reconhece que estamos ameaçados. Inclusive, na última visita do presidente da República, aqui em janeiro, aqui no estádio Roraima, ele tomou conhecimento disso durante a última visita. Falou, inclusive, que os garimpeiros são violentos e têm muitos apoiadores. O governo do estado apoia os garimpeiros de forma explícita e boa parte do Congresso Nacional também. O governo anterior brasileiro estimulou e incentivou as invasões na Raposa Serra do Sol. Inclusive, visitou a comunidade Flechal, um local de garimpo ilegal, e fez um discurso a favor de garimpo na terra indígena Raposa Serra do Sol. Além disso, Raposa Serra do Sol está ameaçado com a exploração de recursos hídricos e possível instalação de hidrelétricas na terra indígena, notadamente o projeto que envolve a construção de uma hidrelétrica no Tamanduá, no Rio Cutingo,
querem construir a hidrelétrica para atender as cidades e os municípios, não para as comunidades indígenas. São problemáticos não apenas os impactos socioambientais de uma obra de tal porte, mas também o estímulo à invasão territorial que tal empreendimento pode incentivar, em função das obras em si, a manutenção posterior da usina e o incentivo a novos empreendimentos na terra indígena a partir do fornecimento de energia. As comunidades mais próximas aos centros urbanos da Raposa Serra do Sol têm sofrido com a poluição por causa dos lixões urbanos e a contaminação das nascentes dos rios, lagos, igarapés e locais sagrados. Há relatos de doenças após o consumo de peixes que foram pescados nos rios, por exemplo, no rio Miang, rio Surumu e rio Cutingo. O avanço da área urbana do município de Pacaraima, Iramutá e Normandia tem promovido a invasão das comunidades. Uma das principais denúncias nessas regiões é o loteamento de terra indígena, e as tentativas de ampliação da perimetral urbano. As rodovias estaduais que atravessam a terra de Raposa do Sol são do governo federal e do governo estadual, mas eles não fazem nenhuma fiscalização, mas impedem que as comunidades façam o monitoramento territorial. E também tem o Parque Nacional do Monte Roraima, sobreposto à terra indígena Raposa Serra do Sol, e é administrado pelo governo federal. E existem pelotões do Exército e querem ampliar suas áreas no interior da terra indígena Raposa Serra do Sol. Depois da desintrusão dos não indígenas que foram indenizados no processo de homologação da terra indígena, eles foram retirados, mas hoje continuam e voltaram para a terra indígena Raposa Serra do Sol. E estão causando vários tipos de conflito e incentivando atividades ilegais. Esses casos foram denunciados para a FUNAI, mas não fez nada até agora. Outros casos de violência também, que nós podemos relembrar nesse caso, por exemplo, é o caso da comunidade São Miguel da Cachoeira, que aconteceu no passado, em 2004, né, que foi invadido por invasores, né, e lotearam a terra, mas o Estado foi omisso nesse caso. Várias pessoas foram amarradas e atacadas na comunidade, foram violentados, crianças, adultos e lideranças, e roças destruídas. O caso foi objeto de dois inquéritos policiais, um contra os invasores e outro contra os indígenas. Porém, apenas o inquérito em relação aos indígenas teve seguimento e desencadeou um longo processo judicial que afetou as lideranças por anos. Esses processos judiciais geraram desgastes físicos e emocional às lideranças. Esse foi um típico caso de criminalização de indígenas da Raposa Serra do Sol. Outro caso também é o caso da comunidade Brilho do Sol, homologação em Jauari, que aconteceu também em 2004, onde o grupo de criminosos armados com arma de fogo, com uso de tratores e apoiados e financiados por políticos locais, derrubaram e queimaram as casas. Em seguida, foram até as comunidades Brilho do Sol e Homologação e repetiram os mesmos atos, destruíram e queimaram as casas. Além disso, destruíram também os retiros em Esquirã e Taitai, local de criação e lazer dos indígenas. Atiraram nas pessoas e em animais domésticos, tendo ferido um indígena. Essas violências foram principalmente sentidas pelas crianças e mulheres, porque os homens estavam nas roças naquele momento. Até hoje, esses casos são lembrados como caso de queimados da comunidade Brilho do Sol, Homologação e Jauarizinho. Tem outro caso também, onde a escola indígena foi queimada, o Centro Indígena de Formação e Cultura Raposa Serra do Sol, em 2005. Foram destruídos os quartos dos professores, a casa dos missionários que apoiavam a atividade, salas de aula, biblioteca, a igreja e o hospital que atendia toda a região. Um professor que estava visitando o centro e dando aulas de mecânica para os estudantes foi violentamente espancado. Na ocasião, cerca de 30 estudantes indígenas tiveram que fugir para não serem violentados. O clima de terror, diante das recorrentes ameaças aos estudantes e professores, se intensificou após mais este ataque. Na época, era comum os estudantes dormirem na área externa dos dormitórios, em redes atadas às árvores,
para protegerem-se de eventuais ataques e incêndios. Após a queimada do centro, os estudantes ficaram sem estruturas adequadas e com imensuráveis danos psicológicos, físicos e morais pelas violências sofridas. O ataque aconteceu em represália à celebração da homologação da terra indígena Raposa Serra do Sol. E outro caso também é de 10 irmãos que foram baleados por um invasor, por funcionários de um invasor. Na ocasião, havia várias decisões judiciais que determinavam a retirada dos invasores, porém um fazendeiro recusou-se a sair a cumprir a determinação judicial. Quando os indígenas foram retomar o território de forma pacífica, eles foram atacados com bombas e armas de fogo, e esse ataque brutal foi filmado pelas lideranças indígenas naquele momento. E até hoje, lideranças indígenas têm sequelas desses ataques porque sofreram com armas de fogo. Caso Urucuri, que aconteceu recentemente, é um caso emblemático também na Raposa Serra do Sol, onde as comunidades se organizaram diante do avanço da invasão de garimpeiros para fazer a vigilância e proteção do território. Mas essa atividade foi reprimida por forças militares do estado de Roraima. No dia 16 de novembro de 2021, a comunidade Tabantinga foi invadida por policiais militares e um batalhão de operações especiais fortemente armados com armas de fogo. Naquele dia, jogaram bombas de efeito moral dentro das casas, destruíram utensílios domésticos e equipamentos do posto de saúde, atiraram com armas de fogo contra as casas e postos de saúde e atiraram contra os indígenas com arma letal e balas de borracha. Depois do ataque, foi constatado que 12 lideranças indígenas, entre homens e mulheres, foram atingidos. 2 indígenas foram atingidos com arma de fogo. Um precisou passar por cirurgia para retirada de projeto que estava alojado no peito esquerdo, do lado esquerdo. Vários deles ficaram sem exercer atividades cotidianas. E até hoje, há relatos de crianças com problemas de audição por causa das bombas que foram jogadas dentro das casas e lideranças que não conseguem mais trabalho nas suas roças. E há muito tempo, os povos indígenas da Raposa Serra do Sol esperam por justiça e a reparação por todas as violações de direitos humanos. E estamos aqui perante a comissão para dizer que as ameaças de morte contra lideranças continuam. Inclusive, o Conselho Indígena de Roraima constatou o aumento alarmante de casos de ameaças de morte contra lideranças indígenas nos últimos anos e já encaminhou para conhecimento da comissão. E queremos reforçar, inclusive, que terra indígena está sofrendo com aumento de invasão de garimpeiros, enquanto, por outro lado, o Estado brasileiro não tem avançado na discussão de criar instrumentos legais de proteção às lideranças, às comunidades e à terra indígena. Mas agora, estamos vivendo outro momento no Brasil e temos a esperança de que se avance no respeito e promoção aos direitos humanos dos povos indígenas da Raposa Serra do Sol e que os instrumentos internacionais de proteção aos povos indígenas sejam respeitados. E para finalizar a nossa manifestação, solicitamos à Comissão Interamericana que, neste caso, elabore o relatório de mérito para ajudar o governo federal brasileiro, o governo do Estado brasileiro, a buscar uma solução para o caso Raposa Serra do Sol. Muito obrigado. Thank you very much. Is that the end of you? Because you still have some minutes left. Muito obrigado. Eu vou chamar aqui a minha colega, a doutora Maria Luísa, para fazer algum complemento também, trazer alguma informação que eventualmente eu esqueci. Obrigado. Well, you have 5 minutes and 12 and 7 and 52 seconds left. Boa tarde a todos. Meu cumprimento. Não tenho muito a acrescentar em relação à manifestação do Dr. Ivo, apenas que as lideranças indígenas de Roraima têm altas expectativas em relação a esse caso, conhecem, acompanharam as reuniões preparatórias para essa audiência e estão esperando que haja medidas efetivas, em especial o relatório de mérito do caso, para que possamos encontrar
soluções, reparações para as violações sofridas. Nós esperamos que eles possam assistir, se gravar essa audiência, toda a duração da audiência, agora na Assembleia Geral dos Povos Indígenas de Roraima, que tem lugar de 10 a 15 de março, no Lago Caracaranã, município de Normandia. É isso, obrigada. Thank you very much to the petitioners. And I now invite the state to make its submissions. Madam Minister, the state has 25 minutes and leader of the state delegation. Thank you. Thank you. Ilustríssimo presidente da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, comissionada Margaret May McCauley, digníssimos representantes da comissão, senhores e senhoras peticionários, demais pessoas presentes, bom dia a todos, todas e todes. Meu nome é Adriana Martins, sou atualmente assessora no Departamento de Direitos Humanos e Temas Sociais do Departamento do Ministério das Relações Exteriores. Integro a delegação do Estado a essa reunião, representantes do Ministério dos Povos Indígenas, do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania e do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Agradeço, em nome do Estado brasileiro, a convocação desta audiência sobre o caso Raposa Serra do Sol. A intervenção do Estado foi dividida do seguinte modo: a senhora ministra dos Povos Indígenas fará uma intervenção ampla sobre o caso. Na sequência, o Ministério da Justiça abordará os pontos relativos a combate a ilícitos e proteção territorial. Por fim, o Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania falará sobre a política do Estado na área de proteção a defensores dos direitos humanos. Passo a palavra agora à ministra dos Povos Indígenas, Sônia Guajajara. Olá, boa tarde. Ilustríssima presidenta da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, comissionada Margaret McCauley, digníssimos representantes da comissão, senhoras e senhores peticionários. Gostaria de saudar todas as pessoas presentes e as que nos assistem, em especial, né, a todas as mulheres, por ser hoje, né, o Dia Internacional da Mulher. Saudar aqui todos que estão aí, né, participando de forma online, em especial o Ivo Macuxê. Bom, é uma honra estar aqui. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos é um espaço fundamental para reverberar e fortalecer nossas lutas, as lutas dos povos indígenas. É muito simbólico e importante para mim, agora como ministra dos Povos Indígenas do Brasil, fazer neste espaço a primeira missão internacional da pasta. É o símbolo da parceria e da efetivação de direitos que queremos construir, não só no Brasil, mas em todo o continente americano. Estamos buscando soluções para as crises que vivemos em nossos países. O roubo da biodiversidade e as violações de direitos dos povos são irmãos do avanço do fascismo, da extrema-direita e das ditaduras militares. Ao longo de 5 séculos, em vários de nossos países, os povos indígenas têm sentido peso de quando o fascismo e o extrativismo perverso se unem, e sentimos isto de forma muito forte no Brasil nos últimos anos. Durante o governo passado, o Brasil registrou as maiores taxas de desmatamento na Amazônia desde 2006. A invasão das terras e territórios indígenas se acentuou exponencialmente em razão de incentivo à grilagem e à exploração ilícita e indevida de recursos naturais por garimpeiros, madeireiros, pecuaristas, pescadores, caçadores ilegais e narcotraficantes.
Isso acarretou o aumento de conflitos e violências contra os povos, levando também à desassistência, à desnutrição e à falta de condições de vida, como explicitado na situação da terra indígena Yanomami, onde vivem, em 371 comunidades, mais de 31 mil indígenas. A omissão do Estado na fiscalização das terras indígenas acarretou prejuízos à vida e aos territórios em todos os biomas do Brasil. Ameaças e mortes de lideranças e defensores indígenas e não indígenas no campo dos direitos territoriais, ambientais e humanos foram crescentes, como mostrou o caso do assassinato de Bruno Pereira e Dom Filipes. O governo derrotado, ao paralisar as demarcações e avançar na institucionalização do marco temporal, agravou o contexto de insegurança e violações de direitos da população indígena e acelerou a destruição ambiental e degradação de biomas. Em todo esse período, esta comissão foi fundamental para ajudar na denúncia e resistência, com importantes medidas cautelares, como nos casos Guajajara, Iauá, Guarani Kaiowá e medidas provisórias em relação aos povos Yanomami e Munduruku. Esperamos agora ter neste fórum a parceria para avançar na efetivação de direitos. É urgente um processo de retomada de direitos. Por isso, também os povos indígenas foram dos diversos setores da sociedade que contribuíram ativamente na eleição de Lula para presidente. E pudemos celebrar não só sua eleição, como também a de deputadas federais indígenas para o Congresso Nacional. Como fruto da luta indígena e do compromisso eleitoral, o presidente Lula criou o Ministério dos Povos Indígenas, com o intuito de avançar nas conquistas, no protagonismo e na afirmação de direitos. Em consequência desse processo, há também a indicação de lideranças indígenas para os principais cargos do Ministério. Em 2 meses de governo, envoltos com o processo de institucionalização do Ministério e enfrentamento das situações de violência, já podemos apresentar alguns avanços frente à situação de descaso e em linha com as recomendações desta comissão. Recompusemos o orçamento da agora Fundação Nacional dos Povos Indígenas, FUNAI, num patamar de 24% acima do orçamento de 2022. Esse valor ainda não viabiliza a garantia total dos direitos aos povos indígenas no Brasil. Assim, cabe ao Ministério articular internamente e buscar apoio e recursos internacionais no sentido de ampliar a garantia dos direitos aos povos. Revogamos normativas que retiravam direitos dos povos indígenas, cito ao menos 2. A Instrução Normativa 12, de 2022, emitida sem consulta, que permitia a extração de madeira, inclusive por não indígenas, em territórios indígenas. E a Instrução Normativa 09, de 2020, que permitia a supostos proprietários emitirem declaração de reconhecimento para áreas dentro do limite de terras indígenas ainda não homologadas. Ademais, iniciamos o processo de revisão do parecer de 2017, que na prática impedia a demarcação de novas terras indígenas e avançava na institucionalização do marco temporal. Já iniciamos o planejamento para a demarcação de terras. É compromisso do governo brasileiro homologar pelo menos 14 terras indígenas e declarar outras 25 ainda em 2023. Constituímos 2 gabinetes de crise para enfrentar as situações urgentes dos povos Yanomami e Pataxó. No caso da terra indígena Yanomami, também avançamos na expulsão do garimpo ilegal, fechando o espaço aéreo, apreendendo equipamentos, dentre outros. Retomaremos o Conselho Nacional de Política Indigenista, o CNPI,
órgão consultivo dos povos indígenas, responsável pela elaboração, acompanhamento e implementação das políticas públicas em linha com a Convenção 69 da OIT. Retomaremos também a Política Nacional de Gestão Territorial e Ambiental das Terras Indígenas, a PNEGAT, e outras políticas fundamentais para os povos indígenas. Retomamos o Fundo Amazônia como instrumento para financiamento de ações para garantir a preservação ambiental e os direitos dos povos indígenas na região, mas ainda buscaremos outras fontes para a política de apoio a povos indígenas em todo o território nacional. Sobre Raposa Serra do Sol e a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, ainda temos muito a avançar na efetivação dos direitos. E a parceria com a Comissão Interamericana é fundamental. A mesma parceria que a Comissão sempre teve com os povos indígenas, com nossas entidades e representantes, não só do Brasil, mas também de toda a América Latina. Os diversos casos já analisados e julgados por esta comissão, adotando uma visão integral sobre o processo de luta dos povos indígenas, de reconhecimento de que a relação dos povos indígenas com a terra está para além da relação de posse, mas envolve seu caráter cultural, comunitário e espiritual. Portanto, quando uma posse é perdida em função de violência e diversos processos de expulsão, a retomada é um direito dos povos indígenas. Venho destacar que, à medida que o Sistema Interamericano de Direitos Humanos tem tratado estes casos importantes, como dos povos indígenas no Paraguai, no Suriname, na Nicarágua e no Panamá, foi se consolidando um entendimento bem objetivo que precisa ser considerado em toda a nossa região. A posse equivale ao título de propriedade. A posse dá aos povos indígenas o direito de exigir sua demarcação. Nos casos onde a posse foi perdida por motivo alheio, o direito à terra segue sendo dos povos indígenas. Caso as terras roubadas sejam vendidas a terceiros inocentes, é direito dos povos recuperá-las ou receber terras idênticas em quantidade e qualidade. E todo o processo do Estado demanda a consulta e consentimento dos povos indígenas naquilo que lhes diz respeito. Em paralelo aos casos que acabei de citar, iniciou-se o julgamento sobre a demarcação da terra indígena Raposa Serra do Sol, onde vivem os povos Macuxi, Taurepanga, Ingaricó, Pantamona e Uapixana. Esta comissão iniciou a análise do caso em 2004. A terra indígena foi homologada em 2005 pelo presidente Lula. Em 2013, o Supremo Tribunal Federal encerrou o julgamento, que pedia a nulidade do processo, e iniciou-se o processo de desintrusão. Desde então, os povos têm avançado em conquistas, mas, tal como em outras terras homologadas, precisaremos retomar políticas que foram descontinuadas e cuja paralisação gerou violência contra os povos, o que foi muitas vezes corretamente questionado por esta comissão. Bom, precisamos derrotar o marco temporal, mas o julgamento de 2009 deixou marcas. Sabemos também, por isso, que esta comissão não encerrou seu processo. Precisamos derrotar a tese do marco temporal no Brasil, um princípio contrário ao acúmulo histórico do sistema interamericano, que limita os processos de demarcação no Brasil. E, por que não, pode criar precedentes políticos e jurídicos para o avanço dos setores que desejam as violações contra nossos povos na região. Durante do novo cenário político e o compromisso do governo com a efetivação dos direitos dos povos indígenas, iniciou-se o processo de revogação das normativas que consolidavam a tese do marco temporal. Tenho a palavra da presidente do Supremo Tribunal Federal, que pretende julgar neste ano ainda o caso do povo Xoclém. Assim, a manifestação incisiva da Comissão Interamericana de Direitos Humanos é imprescindível. Sabemos que a tese do marco temporal não se sustenta juridicamente. Determinar uma data como parâmetro para dizer se um povo tem direito à posse de sua terra, poucos anos depois de um processo ditatorial no Brasil, é desconsiderar não só os 523 anos de violência,
mas também o próprio período da ditadura militar. É uma violência enorme contra o sentido espiritual, histórico e social de nossos povos. Sabemos também que esta tese não se sustenta economicamente. Os setores reacionários do agronegócio, do garimpo, da grilagem e da devastação ambiental, os criminosos que assassinam ativistas socioambientais, lideranças indígenas e de outros povos e comunidades tradicionais, insistem em dizer que o marco temporal causa insegurança jurídica no campo e na floresta. Afirmam que suas ações geram riquezas para o país. Mas estamos aqui para dizer em alto e bom som: o garimpo, a grilagem, o desmatamento, o roubo de nossos bens comuns e o assassinato de lideranças não geram riqueza para o país. Eles geram morte e devastação. O Brasil não foi alvo, o Brasil já foi alvo de importantes medidas cautelares desta comissão pela forma como tratou nossos povos durante a pandemia. Recentemente, esta comissão e a Redesca denunciaram o governo passado pelas omissões com o povo Yanomami. É importante que organismos internacionais realizem investigações sobre a possibilidade de prática de genocídio por Jair Bolsonaro na gestão de 2019 a 2022. A invisibilidade secular que impacta e impactou diretamente as políticas públicas do Estado e que foi agravada nestes últimos anos, atua para violentar os povos indígenas e retirá-los das suas terras. Ela é fruto do racismo, da desigualdade e de uma democracia de baixa representatividade, que provocou uma imensa invisibilidade institucional, política e social, colocando os povos indígenas na triste paisagem das subrepresentações e subnotificações sociais do país. O marco temporal consolida este processo. Por tudo isso, reforço a importância do apoio desta Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Sabemos que não será fácil superar 523 anos em quatro, mas estamos dispostos a fazer desse momento a grande retomada da força ancestral, da alma e espírito dos povos originários latinos. E, para isto, precisamos enterrar o marco temporal, para assim poder dizer: nunca mais um Brasil, uma América Latina sem nós. Muito obrigada. Agora vou passar a palavra à representante do Ministério da Justiça. Olá, saudações a todas e todos, especialmente aqui aos presentes e aos membros da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, na pessoa da comissionada Margarete e da secretária executiva, doutora Tânia. Saúdo aqui as organizações da sociedade civil presentes, tanto aqui quanto remotamente. Sou representante do Ministério da Justiça e Segurança Pública, hoje na liderança do ministro Flávio Dino, e reiteramos aqui as ações apontadas pelo Ministério dos Povos Indígenas, destacando a relevância da própria existência desse ministério no novo governo. Pela primeira vez, nos mais 5 séculos desse país, teremos um ministério dedicado à defesa das lutas dos povos indígenas. Estamos empenhados em continuar atuando de modo interministerial para que as ações apresentadas pela ministra Sônia Guajajara sejam construídas e efetivamente implementadas. Dentro dos nossos compromissos em defesa dos povos indígenas e do meio ambiente que os povos indígenas protegem e necessitam, estamos empenhados em concretizar políticas de intensificação à fiscalização e punição do garimpo ilegal no Brasil, especialmente com a desintrusão dos garimpeiros ilegais de terras indígenas. Na primeira fase de um plano de desintrusão, hoje enfocado em algumas regiões, né, já em andamento, foram impedidos os transportes aéreos e fluviais
especial para interromper o abastecimento de grupos criminosos na região. A segunda fase, mais coercitiva, a todos aqueles que persistirem ocupando ilegalmente os territórios indígenas. Em paralelo, também estamos atuando para a responsabilização de todos aqueles envolvidos nas atividades ilícitas, inclusive os financiadores do garimpo ilegal. De forma interministerial, está sendo revisada a legislação acerca da comercialização de ouro no país, um dos elementos encadeadores que favorecem a realização desse tipo de ilicitude do garimpo. Há de destacarmos também outra medida que afetará de forma positiva as demandas das lutas por acesso à justiça dos povos indígenas. O Ministério da Justiça e Segurança instaurou a política da Comissão Nacional de Mediação de Conflitos, fomentada por decisão do Supremo Tribunal Federal, para atuar prioritariamente em casos que envolvam a posse de terra urbana e dos campos, incluindo as terras indígenas. Por fim, em correlato com a luta dos povos indígenas da Raposa Serra do Sol, destacamos que os crimes ambientais e as mortes dos Yanomamis são alvos de inquérito policial autorizado pelo ministro da Justiça e Segurança Pública, o Dr. Flávio Dino. Como um comprometimento em comparado ao que pretendemos fazer com outras situações relacionadas às terras indígenas, a Operação Yanomami, conduzida pela Polícia Federal, já destruiu mais de 37 balsas, 2 aeronaves, 1 embarcação e 5 motores utilizados por garimpeiros legais. Também foram apreendidas 2 máquinas de extração de cassiterita, 4 embarcações, 8 motores, 1.150 litros de gasolina, meia tonelada de alimentos e itens como celulares, baterias e motosserra. Um novo fechamento do espaço aéreo do território ocorrerá nas próximas semanas. Além de desestruturar os garimpos ilegais, a operação efetuou prisões de envolvidos de empresas clandestinas e identificou mais criminosos. No mais, o Ministério da Justiça também atuou em parceria com o IBGE para garantir o recenseamento dos povos indígenas da região, como forma de possibilitar a criação de melhores práticas e políticas públicas no futuro. Nosso compromisso será uma ampla atuação para garantir a existência, efetividade de direito e acesso à justiça de todos os povos indígenas brasileiros. Ilustríssima comissão, peticionários, representantes dos povos residentes na região do Raposa Serra do Sol, em especial as mulheres que ali habitam, prezados colegas e representantes do Estado. Meu nome é Juliana Laime, eu sou coordenadora de Sistemas Internacionais de Direitos Humanos do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, hoje sob comando do ministro Silvio Almeida. Gostaria de agradecer a convocatória desta audiência e a oportunidade para dialogar a respeito da tramitação do caso Raposa Serra do Sol perante o Sistema Interamericano de Direitos Humanos. Falarei brevemente sobre a pertinência do Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, Comunicadores e Ambientalistas à temática do presente caso, o seu funcionamento atual e as perspectivas de alteração estrutural do programa. Importa destacar, inicialmente, que o PPDDH está disponível em todo o território nacional para defensores e defensoras de direitos humanos que estejam atuando no território brasileiro e que, em função de sua atuação e atividades, se encontram em situação de ameaça e risco. Seu escopo não é unicamente a proteção da vida e da integridade física dos seus defensores, mas abrange também e principalmente a articulação de medidas e ações que incidam na superação das causas que geram ameaças e situações de risco. Para a inclusão no programa, é necessário o encaminhamento da demanda e a demonstração de alguns requisitos, como a voluntariedade na inclusão, representação de um coletivo e reconhecimento do defensor como representante legítimo do coletivo. Além disso, a ameaça sofrida deve estar ligada às atividades do requerente enquanto defensor de direitos humanos. Após a análise desses requisitos, é elaborado um parecer técnico multidisciplinar com todas as informações coletadas, que é apresentado ao Conselho Deliberativo do PPDDH para decisão final. Atualmente, o PPDDH se encontra vigente nacionalmente, sendo executado por meio de convênios firmados voluntariamente entre a União e os Estados quando da existência dos programas estaduais.
Por todos os fatos reportados no bojo do caso 12.781 e na última comunicação ao Estado, no segundo semestre de 2022, no bojo das medidas cautelares 818 de 2004, o Estado entende a necessidade de capacitar os agentes que cuidam da proteção direta dos povos indígenas e investir em ações voltadas à proteção dos ambientalistas protegidos pelo programa. Nessa esteira, o Estado brasileiro tem implementado um projeto piloto de regionalização de duas equipes técnicas do programa federal, uma na região do Mato Grosso do Sul e outra na cidade de Porto Velho, em Rondônia. A ação, que tem o objetivo de desenvolver metodologia de regionalização das ações de proteção e capacitação para a autoproteção de lideranças e comunidades em situação de risco ou ameaça. A ideia com isso é possibilitar a execução do programa federal em um regime de atuação com maior proximidade entre as equipes técnicas, os defensores e defensoras e os seus territórios. A expectativa de expansão do projeto a depender dos resultados que forem alcançados. Tais efeitos demonstram, portanto, o esforço da União e dos Estados em avançar com esta política. O Estado brasileiro entende, entretanto, que é necessário haver o aprimoramento do programa em relação aos moldes atuais. Para a revisão e adequação dos mecanismos existentes, serão tidos como parâmetros os ditames internacionais de proteção aos direitos humanos. Será lançado, em consonância ao determinado pela Corte Interamericana de Direitos Humanos, especificamente no bojo do caso Salles Pimenta versus Brasil e das recomendações dessa ilustre comissão, um novo plano de proteção aos defensores e defensoras de direitos humanos. O novo marco legal do Plano Nacional de Proteção aos Defensores e Defensoras de Direitos Humanos terá participação de pessoas defensoras, organizações da sociedade civil e especialistas na elaboração de normas que possam regulamentar o programa de proteção. Ademais, contará com critérios mais flexíveis de inclusão dos beneficiários, objetivando a promoção de uma cultura de legitimação e proteção do trabalho das defensoras e defensores que atuam na ponta, e dará especial atenção aos defensores ambientalistas, conforme defendido pelo ministro dos Direitos Humanos e da Cidadania. Cumpre mencionar também que haverá o impulsionamento para a ratificação por parte do Estado brasileiro do Acordo de Escazú, o primeiro tratado internacional a prever mecanismos específicos de proteção a defensores ambientais. É nesse sentido que o Estado brasileiro se põe à disposição de todas as comunidades residentes na região do Raposa Serra do Sol e de todos os defensores e defensoras que estejam enfrentando situação de ameaça, a fim de que suas atividades sejam resguardadas e os seus direitos fundamentais novamente assegurados. Obrigada. Yes. Thank you very, very much for that. I now invite the petitioner, if you wish to use the 5 minutes assigned to you for your reply. Thank you. I'm going to speak in English, if it's okay. I'll be very brief. First of all, let me congratulate the minister on having a Ministry of Indigenous Peoples Affairs in Brazil. It's a very welcome development, and we wish you well in all your work, and if there's any way we can help, we're more than happy to do that. Could you move closer to the microphone? I'm sorry, apologies. Shall I start again? Yeah, so just to recap, we congratulate the minister on having a Ministry of Indigenous Peoples Affairs in Brazil. Perhaps a long overdue development, but a very welcome one. And we are very happy to help with any help that you might need, should you need any. That said, this hearing, as I understood it, is about a specific case, and that's the case of Raposa Serra do Sol. I didn't hear a lot about the specifics of the case itself. The Inter-American jurisprudence on the issues in this case are pretty well developed and pretty clear, going beyond merely land issues into a variety of other ones as well. The Inter-American Court in 2020 said you can't just recognize indigenous lands without also recognizing the right to self-determination, autonomy, and self-government that goes along with those rights.
Those rights are being fundamentally undermined on a daily basis in Raposa Serra do Sol. I didn't introduce myself when we started. I apologize for that. My name is Fergus Mackay. I'm a senior counsel to an organization called Indigenous Peoples' Rights International. I used to work for the Forest Peoples Program, and in that capacity, I brought the Saramaca people case to the Inter-American Commission, the Moiwana case, the Kalinia Lekono people's case, the Akawayo case in Guyana also, which is yet to emerge from the commission. I bring that up not to brag about it, but I've been coming to the commission for a very long time, since the 1980s even. And one thing I know before I even came to the commission was the case of Raposa Serra do Sol. It is not only emblematic, it's very, very long-standing. It was brought to the commission in 2004 after some 20 years, 30 years of trying to deal with it in Brazil itself. So this is actually going on now a 50-year process. I bring that up partly because our main request, respectfully, at this hearing, is that the commission adopts a merits report in this case. 2024 will be 20 years since the petition was submitted to the commission. Again, the issues in Raposa are not unique to Raposa. They are across Brazil. But the commission has a unique opportunity, together with apparently a newfound willingness in Brazil to deal with these issues, to assist the government of Brazil in the specifics of the Raposa case to resolve a number of issues that are relevant Brazil-wide, not just Raposa. And that goes for the Supreme Court decision in this case as well, which invented 19 conditions on indigenous lands. And I do mean invented. I'm not using the word lightly. They just invented them out of thin air. And the Marco Temporal, one of those, essentially froze all demarcations Brazil-wide. The new government can revoke the presidential decree and to some extent that implements that. And we hope they do that. We would hope the commission would recommend the same if it does adopt a merit support in this case as well. So I'm going to, again, keep my remarks very brief. The jurisprudence is clear, self-determination, autonomy. The commission wrote a very nice report on that subject recently. The problem in Raposa is the demarcation has been accepted. It's been completed, not entirely, but it's been ratified by the Supreme Court. The problem is the people in Raposa have no control over their legally titled territory. There are still third parties occupying that territory, as was the case in the Xucuru case that the commission and the court decided in 2015, 2016. There's still a whole range of other issues, including some serious security issues that need to be addressed. And the proximity to the borders of Venezuela and Guyana is very relevant because those borders are completely unmonitored. I've worked in that area for 30 years. There are people who drive trucks across the border with excavators on the back of them. Yeah? So we're very happy that the Yanomami situation is being taken care of, but those miners are now going to Raposa Serra do Sol. They're going to Guyana. They're going to Suriname even, right? So it's, again, respectfully, we request that the commission adopt some merit support in this case as soon as possible, please. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. And the state has 5 minutes as well to do a rejoinder, if you wish. So, 5 minutes. Bom, a partir do que aqui foi apresentado pelos peticionários, né, e detalhado pelo advogado Ivo Macuxi, né, e também diante do que a gente tem acompanhado e, né, nas visitas em Roraima, né, pude acompanhar o presidente Lula quando a gente startou a calamidade Yanomami, tenho voltado lá depois e escutei também as lideranças do CIR, do Conselho Indígena de Roraima, sobre essa saída agora dos garimpeiros, né, do território Yanomami e que estão entrando em outras áreas. Então, eu gostaria de finalizar aqui
propondo a criação de um GT interministerial com a participação dos peticionários, já que tem as medidas, né, para poder acompanhar também, e que a gente possa pensar alternativas ali, né, para essas pessoas, garimpeiras ou não, mas que estão envolvidas na atividade garimpeira dentro do território Yanomami, né, para evitar esse retorno dessas pessoas para o território. Enquanto a gente não encontrar também uma solução conjunta para que essas pessoas possam ter uma nova perspectiva de vida ou possam ter ali uma dignidade, né, eles vão sempre buscar um jeito de voltar para os territórios indígenas. Sabemos que essa operação agora no Yanomami, ela já está causando, né, essa preocupação também para o povo Kayapó e Munduruku no estado do Pará, assim como no Amazonas. Então, acho importante que a gente possa aqui, né, pensar a criação de um GT para a gente pensar essa alternativa também de renda, né, econômica, social para essas pessoas e assim a gente atender os indígenas para tirar dessa situação de insegurança permanente que se encontra por conta da atividade ilegal do garimpo, né? Como também a gente garantir que essas pessoas que estão violando direitos possam também receber algum apoio, porque, de alguma forma, elas também acabam sendo vítimas desse processo, né, dessa falta de oportunidade. Claro que quem está cometendo essa atividade de, ali e lucrando com toda essa devastação e com toda essa situação de violação de direitos dos povos indígenas precisam ser investigados e punidos, penalizados. Mas aqueles que também estão nessa atividade por falta de uma outra alternativa, acho que o Estado precisa dar esse também acolhimento a essas pessoas. E assim a gente evita o retorno. Além de manter a fiscalização permanente em todas essas áreas, né, para evitar o retorno desses garimpeiros para o território indígena. E aí finalizo dizendo que é importante garantir também esse apoio ao projeto de vida, aos planos de gestão ambiental e territorial dos povos indígenas. E esse GT pode, obviamente, discutir também essa questão da segurança para os indígenas na Raposa Serra do Sol, que hoje continuam ali sendo ameaçados, continuam sendo perseguidos, continuam sendo, né, ali criminalizados e restritos da sua liberdade. Então, acho que um GT poderia discutir essas, né, todas essas questões e assim a gente fazer o acompanhamento interministerial. Thank you very much to the illustrious to your excellency minister of indigenous people of Brazil. It now falls to the commission. We have 15 minutes to put questions. And I mentioned that and underlined the 15 minutes to my colleagues. And I invite the country rapporteur, Lisa Mantilla, to... Muchas gracias, señora presidenta. Inicio con un saludo a la parte peticionaria, nuevamente a la ilustre delegación del Estado de Brasil, de manera muy especial a la señora ministra. Tenía preguntas para ambas partes, muy concretas. Para la parte peticionaria, quisiera que pudieran detallar las medidas o las acciones concretas en materia de reparación, porque estamos hablando de un caso de muchísimo tiempo y con un impacto que no solamente individual, sino colectivo. Entonces, ¿qué propuestas o qué ideas sobre la reparación podían dar? Y el segundo tema que nos parece muy importante es el impacto en materia de libertad religiosa y de creencias. Cómo este fallo, la situación de violencia, ha afectado nuevamente, tanto de manera individual como colectiva, la situación de las creencias y la cultura del pueblo. Y para el caso del Estado, una precisión. Nos queda claro por la exposición de la señora ministra cuál es la postura en relación a la tesis del marco temporal, ¿no? Pero quería una precisión, porque si bien este fallo ya se dio, teníamos entendido que hay un fallo recurso extraordinario sobre la constitucionalidad de esta tesis del marco temporal y si realmente va a tener este estatus de aplicación general. Entonces, la pregunta era, ¿qué expectativas o qué impacto puede tener este fallo de manera que si extendiera la aplicación del tesis del marco temporal a toda la región, cuál va a ser el impacto, sobre todo en materia del Estado, que tiene que acatar el fallo?
Esas serían mis preguntas. Gracias. Gracias, señora presidenta. Excuse me. Have you finished? Yes. I unfortunately missed all of that. I just have a noise. Terminé. Yes. Several of us, the translators, several of us are having problems with translation. I'm sorry, I didn't understand what you were indicating. And then I started suffering the same thing. We have the English translation, if you could. I have noise on mine, plus you in the background. I think I need a new machine. Next person is the first vice president, is my sister Esmeralda. I'm sorry to address you in the shorthand way, but we only have 15 minutes, so, and you need more time too. Para primero agradecer la información. Creo que tenemos muy, muy claro para el caso precisamente lo que los peticionarios señalan, la demanda de un informe de mérito para atender esta petición que está en un tiempo importante ya en nuestros portafolios. Pero quisiera en primer lugar solicitarle al Estado, que creo que también mi reconocimiento, mi felicitación, porque efectivamente Brasil trae una nueva fórmula del abordaje de la problemática y particularmente de los pueblos indígenas. En mi condición de relatora para los derechos de los pueblos indígenas. Si bien tenemos claro cuáles son los distintos supuestos que en esta tesis del marco temporal se produce y que esto tiene una aplicación en el caso de Raposa do Sol. Pero me gustaría saber si el Estado tiene una precisión del impacto que esta aplicación tiene del marco temporal en los derechos que si bien se dirigen muy específicamente a lo del territorio, esta decisión afecta fundamentalmente el derecho al autogobierno, autodeterminación y otros derechos. Entonces, el impacto que tiene esta decisión para aplicar la tesis del marco temporal, particularmente en el caso de que nos ocupa hoy. Un momentito, comisionada, porque sí me interesa tener presente que el Estado ha hecho un reconocimiento de buscar las fórmulas para dar las respuestas de una manera integral. Y por eso, para la parte peticionaria, quisiera saber de todo, no solo es el tiempo que ha demorado el análisis del caso, sino lo que durante más de 30 años ya el impacto de estas medidas frente al derecho en la demarcación de las tierras, la titulación de las tierras, lo que eso efectivamente significa al haberse creado esta tesis del marco temporal. Gracias, presidenta. I now invite the second vice president, my sister Roberta Clark, to intervene. Thank you very much, President Macaulay, and good afternoon, everyone. To Mr. McKay and the petitioners, I want to recognize your frustration with the time this has taken to be resolved, not just through the commission, but in Brazil. And I'm sure that the commission and the executive secretariat has listened very carefully to your frustrations and will respond to that.
And I also would like to appreciate the input of the minister, and also appreciate the commitment of the state to address and repair the historical disadvantage, exploitation, marginalization, inequalities, all the words that we want to use to describe the situation of indigenous peoples in Brazil, and indeed all across the regions. I have two questions, and I think they are for the petitioners. I wanted to you spoke about, Mr. McKay, the arbitrariness of the 19 conditions, but I also want to understand better the identification of 1988 as a time frame. Where did that 1988 come from? And how did the use of that time frame affect the demarcation exercise from the point of view of the rights of territory of indigenous peoples? And lastly, has that demarcation been accepted? Thank you very much. Thank you. I invite Commissioner Hernandez. Gracias, Presidente. Muy concreto para el Estado, si pudieran compartir con nosotros cuáles son las acciones que el Estado, que el Poder Ejecutivo ha venido desarrollando para llevar a cabo la demarcación y titulación de los territorios de los pueblos indígenas del caso que nos ocupa. No en general, sino los esfuerzos concretos para lograr la titulación de todo el territorio, más independientemente de la existencia de la tesis del marco temporal. And Commissioner Rolón. Muchas gracias. Gracias, Presidenta. Y quisiera, sé que por el tiempo quizás si no da acá respuesta el Estado pudiera enviar por escrito, pero quisiera preguntar cuáles han sido las medidas que han adoptado para la preservación ambiental del territorio Raposa Serra de Sol, poder conocer esas medidas ambientales que hayan tomado. Y también la otra pregunta para el Estado es si existe algún tipo de plan del Estado para prevenir o evitar los hechos de violencia en los pueblos indígenas, especialmente en las fronteras con Venezuela y Guyana, que nos pudieran hacer llegar esa información. Muchas gracias. Commissioner Bernal. Bueno, muchas gracias por esta posibilidad de diálogo. Les pido excusas, pero yo puedo comprender el portugués, pero no lo hablo muy bien, así que por eso voy a hablar en español. También es mi primera intervención del día, así que quisiera felicitar a todas las mujeres presentes por el Día Internacional de la Mujer. A mí este caso me parece un caso muy complejo, que podría ser técnicamente denominado un caso estructural, en el cual no estamos hablando simplemente de amenazas a la vida, sino de muchos otros fenómenos, de consulta previa, de amenaza a la vida, demarcación de territorios, protecciones ambientales, problemas fronterizos, etc. Y el problema es que los casos estructurales no tienen una única solución, una solución unívoca. Es más, no estoy seguro de que ninguno de los presentes pueda tener en su cabeza cuál es esa solución para todos estos aspectos. Esos casos estructurales son muy particulares porque implican una interacción, la necesidad de una interacción entre los peticionarios y el Estado, e incluso terceras personas, que en este caso pues tienen un papel muy importante porque muchas de esas personas son de esos sectores, vienen amenazas, etcétera. Entonces yo creo que en este caso hay algo muy claro, y es la voluntad del Estado de reconocer los derechos, pero la complejidad mayor es la de determinar cuáles son las medidas estructurales que debe tomarse para lograr una mejor protección de los derechos. Y el caso es aún más complejo porque no solamente implica
medidas del gobierno, medidas de gobierno, es decir, decretos o actos administrativos, sino además leyes en muchos casos y la implementación de sentencias judiciales. Entonces, yo quisiera hacer una pregunta a ambas partes y es si ustedes pueden prever un mecanismo de meaningful engagement, lo diría yo en inglés, de involucramiento significativo en el cual el Estado pueda dialogar con la comunidad y sentar a la mesa a otras autoridades del Estado competentes, incluido el propio Tribunal Supremo Federal y algunos legisladores, más algunas de las terceras personas de los cuales vienen amenazas, más aquella compañía que tiene que ver con el proyecto hidroeléctrico, etcétera, para poder diseñar un plan del cual pueda surgir una solución estructural para ese caso. Esa es una pregunta, yo sé que es muy compleja, pero es una pregunta que hace justicia a la complejidad del problema. Muchas gracias. I have to say we have completely run out of time and trespassed on other time, but I think it's important that we hear from our vice executive secretary of for cases and petitions. So, Mr. Vice Secretary. Muchas gracias, Presidenta, y agradecer tanto al Estado de Brasil como a los peticionarios su participación en esta audiencia. Solamente son algunas precisiones que serían importantes para el análisis que va a realizar la Comisión. Pueden contestar ahora o bien presentarlo por escrito en el plazo que va a indicar la Presidenta. En primer lugar, para los peticionarios, en lo que se refiere al territorio reivindicado, si pudieran precisar, por favor, si todo fue comprendido dentro de la demarcación y titulación o si hubo una extensión del territorio reivindicado que no fue comprendido por la aplicación de la tesis del marco temporal. Entonces, clarificar ese punto. Y en relación con el Estado, tomamos nota y de acuerdo a la interpretación es algo para precisar que se habría indicado por parte de la señora ministra que el marco temporal es contrario al sistema interamericano. Entonces, la precisión y es un poco definir si es que eso se entiende a los efectos de este caso como un reconocimiento de responsabilidad estatal en cuanto a la convencionalidad de la aplicación de esta tesis. Esto es algo muy importante por los efectos que la Comisión pueda llegar a analizar en el informe de fondo, como lo señalaba, pueden de ser el caso precisarlo en las observaciones escritas. Muchas gracias, señora Presidenta. Thank you. I am also constrained to invite the Special Rapporteur for Economic, Social, Cultural Rights to intervene very Thank quickly. You very much, very shortly. Buenos días y muchas gracias por todas las informaciones en esta importante audiencia. Yo solamente quisiera alentar a las partes, dado que el informe de admisibilidad es del 2010, previo al cambio de jurisprudencia en el sistema interamericano y el caso pareciera involucrar bastantes derechos económicos, sociales, culturales y ambientales, a presentar también sus observaciones complementarias en relación a estos derechos que se han comentado en esta mañana, el derecho al medio ambiente sano, el derecho al agua, el derecho a la alimentación, entre otros que he escuchado, y también posiblemente en cuanto a la posible aplicación al caso de estándares en materia de empresas y derechos humanos, tanto a la cuestión de los garimpos como el posible proyecto hidroeléctrico. Muchas gracias. I do not see any other hands, but I would ask them to maybe submit any urgent questions that we may have. I do have some questions, and I'm not going to use up any time, except to say I agree with my colleagues who have spoken about what seems to me a contradiction between the acceptance in law of that the indigenous people are entitled and own their original territory, and yet the constitution says otherwise, that it belongs to the state. That is a contradiction I would love to have an explanation about. Apart from that,
You are, we are finished with ending because, and we ask you to send us further statements, assistance in for us to understand. It's very complex. It is a very complex case and a very ancient one. So we must move ahead with the matter. So I'd just like to thank all the delegations, both delegations here, for your presentations today, assisting us to understand this complex matter. And I remind you that you have 30 days from today to submit your written observation statements, submissions, or what have you. With that, I just say this, we're going to have a special ceremony for International Women's Day before this hearing. We had no time, but we're hoping to do it before the next plenary this afternoon, because it is very important that women serve the entire community and the world. We must acknowledge this. So thank you so very much. This meeting is at an end. I beg your pardon. Thank you to the interpreters. You've had a rough stretch. Thank you.